Nós teremos a manutenção das regras vigentes até o próximo domingo. A partir do dia 25 de maio, nós vamos iniciar um processo gradual, com segurança, com observância de normas sanitárias, de liberação das atividades econômicas. Esse processo iniciará a partir da próxima segunda-feira pelas empresas exclusivamente familiares, ou seja, estabelecimentos em que trabalham somente o proprietário e pessoas do seu grupo familiar, cônjuge, filhos e assim sucessivamente. Pequenas empresas que estejam situadas em qualquer cidade do Maranhão, menos no caso de shopping center.